não saiu aqui, gente. Teve uma bola que saiu aqui, pegaram? Ah, tava no toma, né, safado? Tava guardada. Yeah.
você que veio ali na frente mesmo? Nem vi, mano. Era eu. Você veio de trás. É, foi. Não, mano, sobrou. Passou, pô. Mas é tipo, eu fiquei na frente. Não vou deixar pra não, porque ele fez de pé assim. Olá? O que tá acontecendo, Paulão? Tô voltando ainda. Tá sentindo dor ainda? Um pouquinho, só que foi de leve. Pô, ainda bem, né? Ultimamente eu não tô fazendo.